Sim, é o chocolate, é o leite. Troca! Pare com isso! Tá pensando o quê? Tá destruindo a máquina? Pare! Eu devolvo o seu dinheiro! Eu não quero dinheiro, eu quero vingança! Já chega, tenha calma, não aconteceu nada! Desta vez! Seu maluco! As máquinas não gostam de mim. Você tá empilado, Ed. Pare com isso. Tanta loucura assim, não. Como os animais, eles gostam de algumas pessoas. K-9000. Eles sentem quando há medo. As máquinas são espertas como eles. Não culpe as máquinas, não, Ed. Todo mundo detesta você. Dá um tempo. Este é o quarteirão. É difícil de acreditar. 6 roubos durante o dia em 6 dias e ninguém viu nada. Como é que alguém pode ver alguma coisa? Já todo mundo com rádio no ouvido, vendo televisão, sei lá. Olha só. Tá vendo? Olha aí. Viu? Hã? Acabou, Nick. Expulsamos os dinossauros, agora os computadores estão atrás de nós. A gente está falando da queda da civilização ocidental. Vai para Hong Kong? Ih, Hong Kong, o quê? Esse lixo todo tá vindo de lá, rapaz. Aí, a gente não tava procurando aquele carro ali? Qual? Nosso amigo azul, 3F, mais alguma coisa. 3 Fox, 324. 3 Fox, 324, é isso. Na mosca. Polícia, largue as armas! Eu mato ela! Droga! Tudo bem, é? Bem, nada. Olha o meu casaco, como ficou. Chame uma ambulância. Isso não tinha me acontecido antes. Versão brasileira, Herbert Richards. Comunicações, fala 3119, direção leste. Perseguindo ladrão, homem branco, 20 e poucos anos, dirigindo um Chevrolet azul, placa número 3FOX324. Vítima estima roubo em $5.000. Peço bloqueio da estrada ou assistência no setor 4. Câmbio. 311, estão fora de jurisdição. Estão em situação ilegal. Estão ouvindo? Estão em situação ilegal. Toda vez que eu trago uma roupa boa, outra pessoa fica com a chamada. Que coisa! Estão em situação...